3, 2, 1, com vocês, Irmãos Nerds! Chama atenção, as inimigas cheias de maldade, com tanto recalque a cara no chão. Toda, toda, toda perfeita. Toda bruta se livra, ela me faz perder a linha. Olha essa novinha, a mais mais a pista. E ela é toda, toda, toda perfeitinha. Chama atenção, as inimigas cheias de maldade, com tanto recalque a cara no chão. Toda, toda, toda perfeitinha. Quando ela dança, toda bruxinha, ela me faz perder a linha. Olha essa novinha, a mais mais a pista. E ela é toda, toda, toda perfeitinha. Quando ela dança, toda produzida, ela me faz perder a linha. Olha essa novinha, a mais mais da pista. E ela é toda, toda, toda perfeitinha. Quando ela dança, toda produzida, ela me faz perder a linha. Olha essa novinha, a mais mais da pista. E ela é toda, toda, toda. Estou aqui com a linda Isabela, que participou hoje da coreografia da nossa apresentação aqui na Festa 3 Milhões. Gostou? Sim, muito. Então é nóis, muito obrigado. É nóis, um beijão, gente. E aí, galera, tô aqui com a Isabela Linares para falar que ela participou da coreografia. Isso aí. Muito obrigado. Tamo junto. Beijo.